Esse bicho foi eleito o animal mais feio do mundo. Esse é o peixe-bolha. Um camaradinha que não é feio por natureza, só tá no lugar errado. Diferente da maioria dos peixes, ele não tem um corpo resistente e nem ossos duros. Mas isso é adaptação, porra. Esse corpo mole o torna um pouco menos denso do que a água, permitindo que flutue próximo ao fundo do oceano, só esperando a comida passar. Esse cu de bolha vive em uma profundidade onde a pressão é 100 vezes maior que na superfície. Lá embaixo ele parece um peixe normal, mas é aqui que o problema começa. Às vezes o peixe-bolha é capturado por acidente em redes de arrasto, usadas para pescar os animais das profundezas. E quando é puxado rapidamente para cima, a queda de pressão repentina faz com que seu corpo sofra graves danos por descompressão. Sua pele se expande, seu rosto fica flácido e surge aquela versão que parece um meme ambulante. E foi assim que o elegemos como o animal mais feio do mundo. Um pobre peixe desfigurado que nunca deveria ter sido trazido à superfície. Se eu te levasse pro meu ambiente, tu também ficaria feio. Agora vamos ver o gato padeiro.